Gente, o William terminou essa parte de colocar as caixinhas de luz, as mangueiras que vai passar o fio de luz. E ele já tampou todo o buraquinho, ó. Eu já estou no outro dia, né? Então por isso que já está sequinho. Mas ele tampou tudinho. Essa tomada aqui, ela vai sair, né? Mas por enquanto que a gente não emendou os fios ainda. Ela permanece ali, mas ela vai ser tapadinho ali. Mas tudo finalizou. Ele colocou o cano, né? Tanto para pia quanto para máquina de lavar louça. E finalizou aqui. Aí depois só vai ficar faltando agora a gente passar os fios e tudo mais. Então essa parte aqui a gente conseguiu finalizar. Então, como vocês viram aí, a gente conseguiu finalizar essa parte, né? O Willi conseguiu finalizar essa parte aqui na cozinha. E agora a gente vai dar andamento para a próxima etapa aqui na cozinha, né? Ele até fez um teste aqui, ó. Porque a gente quer passar na parede uma massa pronta, que é essa aqui, ó. Essa massa pronta aqui da quartzo solite, a gente queria passar na parede para ficar bem certinha, né? Bem retinha. Daí ele fez um teste aqui para ver se ia dar certo e deu certo. Então, por isso que a gente já foi lá pegar vários sacos, né? A gente pegou 4 sacos. Tem uma ali ainda da massa pronta da Voltomassa ainda. E então, nessa etapa agora, né, finalizamos as tomadas, encanamento e tudo mais, e agora a gente vai partir para as paredes. Então, os próximos diários de reforma da cozinha vai ser começando a parede. Nesse vídeo eu também dei um spoiler aí de uma transformação que tá vindo. Eu comecei a lixar uma madeira ali que vocês viram, então fiquem ligados aí no canal. Que já já eu vou postar o vídeo fazendo algumas coisinhas para o quarto da Rafa e eu vou compartilhar tudo com vocês. Então eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Curta esse vídeo, se inscreva aqui no canal e até o próximo vídeo. Tchau!